chuva muito boa na cidadezinha de Acari, galera. Cachoeira tá com força ali, viu? Águas vindo da cachoeira lá de cima, ó. Zagando aqui no açude de Raimundo, amigo do meu pai. E o resultado é esse, ó. O resultado é isso aí, ó. Sangria top, extra. Toda essa água tá descendo agora pro açude da Santa, o municipal aqui de Acari. E com toda certeza ele vai sangrar ainda hoje. Com toda certeza. O volume de água é muito bom. Segundo Raimundo, aqui na cachoeira, a lâmina de água tá mais alta que aqui no açude dele. Tá mais forte ainda. Ou seja, ainda vai entrar muita água no açude da Santa ainda, né?